eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 5 de janeiro de 2022, dia que antecede a atualização da Rockstar, que acontece aí geralmente todas as quintas-feiras. Galera, vamos lá para finalizar o traje que a gente começou há uns 3 dias atrás aqui. Mas antes, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, para quem se lembra, né? Há uns 3 dias atrás, a gente começou a saga da gente estar construindo aquele traje. Então a gente começou por este vídeo aqui, que eu vou deixar no primeiro comentário fixado. E logo depois, ontem, eu trouxe esse para a gente bugar luvas e coletes. E, posteriormente, deixaríamos, né, o final, o torso 2, para a cereja do bolo. Exatamente. Então, chegou a hora, né? Não pule o vídeo, siga o tutorial, tá ok? E vamos lá, vamos começar por aqui já, galera, pela loja de máscaras. Até hoje, quarta-feira, né? Estas máscaras ainda continuarão a funcionar, ok? Essa do gengibre alegre, essa do gengibre jovial, né? Essa do gengibre jubiloso também. Todas essas do gengibre estão funcionando. Pode ser que em algumas contas uma vai funcionar melhor do que nas outras, tá? E enfim, ok? Mas eu vou continuar sempre com o gengibre alegre, tá, galera? Simples, a partir de amanhã tem atualização, né? E provavelmente que a Rockstar vai retirar essas máscaras do online e vai voltar ao normal, a do pinguim, a do elfo, a do biscoito sorrindo, ok? Olha só, estamos na corrida contra o relógio também, né? Provavelmente que amanhã já esteja em outro local depois da atualização. Vou fazer um save aqui colocando um paraquedas, se você não tiver um paraquedas. Então troque somente a cor ali embaixo dos paraquedas, tá? E vamos para o modo história, bugar antes lá, né? Fazer um pré-bug pra gente estar entrando definitivamente no modo diretor. Cheguei aqui, vamos entrar no modo diretor. Se vocês já tiverem feito, tá, galera, alguma coisa em relação a isto aqui, ó, então venha nos atores favoritos aqui e removam tudo, ok, galera? Removam tudo isso aqui, tá ok? Um detalhe, tá, galera, e aí a gente vem em atores, animais, ok? Adicione aí a ave. Depois cancele personagens do online, adicione aí o seu personagem. E aí sim, a gente sair para o modo diretor. Galera, um detalhe super importante, vamos fazer uma sessão de convite. Antes de fazer tudo isso, galera, eu sugiro a vocês que calibrem a tela, galera, exatamente. Calibrem a tela, feche o jogo antes de fazer o torso 2, para poder estar aparecendo as camisas de beisebol, os trons, tá, galera? Então calibrem a tela antes disso tudo. Olha só, galera, vamos lá, agora só vou retirar o paraquedas. Já peguei um carro de NPC, fez o save. Na corrida aqui, ó, coloca a setinha da direita para estar ativando e vamos voltar para o modo história. Não se esqueçam, galera,
fechem o jogo depois, tá? Antes de vir pra cá, calibrem a tela, porque fica resquícios de glitz e buga o modo diretor. E aí não aparece pra vocês, né? É, o Tron, né? O torso 2 ali com as camisas de beisebol, Tron, enfim. Tá ok? É uma dica aí. Bom, chegamos aqui, escolher atores favoritos, aquele esquema de sempre. Vamos amarrar o controle aí com uma borrachinha, pois temos que duplicar a ave de 25 a 30 minutos. Assim que eu tiver duplicado, tiver quase chegando, eu retorno com vocês. Bom, galera, aqui já é o momento que o meu personagem vai passar, porque já deu 27 minutos aqui no meu relógio. Olha só, passou. Então vamos ficar mais uns 2 minutinhos fazendo isso pra lá e pra cá, pra que o personagem bugue 100% e que não dê nada de errado. Olha só que eu já dei um corte também. E aí a gente vai remover a ave. Olha só, vamos lá. Vamos remover a ave, volta pro trailer, cancela, atores, praianos, quadrado 2 vezes, cancela, vem aqui escolher atores, cancela, atores, praianos, quadrado 2 vezes, aquele esquema, temos que congelar o traje inteiro, tem que fazer isso muito rápido para tá congelando ele inteiro, tênis, calça, luvas, coletes, tá galera? E aí, a máscara. É, por último, vai congelar, tá galera? Ou melhor, a gente não quer que congele o torso 2. Então já dei um corte também, veja que eu já congelei o traje inteiro. Só ficou o torso 2 pra gente tá escolhendo. Não precisa ter pressa, não precisa correria. Vai adicionando aos favoritos pra depois você decidir o que você quer. Tá bom? Vai aparecer todo tipo de torso que vocês quiserem, se vocês calibrarem a tela antes de vir para o glitch, tá bom? Como eu disse antes aí. Então eu vou dar um corte também, vou escolher as minhas aqui e retorno com vocês aí. Já dei aquele corte, olha só galera, é, apareceu um Tron vermelho, muita gente falou comigo nos comentários aí dos outros vídeos que o Tron vermelho não aparece, olha aí. Apareceu, galera, basta calibrar a tela, só isso, e vim pro glitch, tá bom? Bom, ficaria legal se tivesse um sapatinho vermelho ali, ia combinar bem bacana, e a minha lista também já está cheia, porque eu já selecionei os 10 trajes para eu escolher um, obviamente que eu já sei o que, que eu vou escolher, né, mas foi mesmo para mostrar que dá para selecionar todo tipo de torso 2 para estar levando para um online. Então eu cancelo, escolher atores favoritos e aqui tá os meus 10 trajes, né? 9, na verdade, que eu adicionei. Olha só este branco. É um branco fosco mod, tá, galera? Não é aquele branco Tron mesmo que a gente acha na seção, tá? Olha só. A blusa de beisebol preta, super rara também, né? Olha só, esse Tron Black, galera, insano. Tron Black que não tem na sessão, só aqui no modo diretor, galera. Olha só, que insano. Ou então com 2 consoles dá pra fazer. O amarelo, né? Se tivesse um sapatinho do Tron ali também amarelo, ia ficar muito bacana. Este azul, um azul bem clarinho também. Bem legal, ok? Olha só. E a que eu quero é essa, galera. É a camisa de beisebol azul, que quando eu comecei a procurar, de cara ela já me apareceu. Foi a primeira que eu adicionei aqui, galera. Tá? Então a gente fica meio na dúvida, ou o Tron Black, ou a camisa de beisebol azul. Mas eu vou preferir a camisa de beisebol. Né, lógico, que vai ficar muito insano, como eu já tenho outras contas, esse traje. Vou remover aqui o online, mas eu acho que não tem necessidade, né? Porque agora, galera, não tem como procurar o crachá da IA.
Exatamente, porque fica tudo bugado, tá, galera? Tudo bugado. Se você tiver sorte, tudo bem, procure aí um crachazinho da IA, tá? Mas, olha só, vou escolher mesmo, é a blusa de beisebol azul, ainda tô em dúvida, tá, galera? Mas, enfim, não posso ficar porque estou gravando o vídeo. Lembrando, não tem como voltar e buscar esses trajes, porque eles desbugam, o torso 2 desbuga, tá, galera? Desbuga, exatamente. Vou levar mesmo a blusa de beisebol azul, insanamente. Olha só, galera, puxa vida. Isso, há poucos meses atrás, era impossível de fazer isso, a não ser com dois consoles, ou então com Save Wizard, só para o feminino, nem para o masculino tem como fazer isso, né, com o Save Wizard, tá bom? Então tem que aproveitar muito o modo diretor, porque não é todo dia que isso acontece. Esperamos que aconteça, né, que fique aí bastante tempo o modo diretor para estar alegrando a gente. Veja que eu já saí do modo diretor e já estou aqui no modo história. Vamos fazer um tempinho aqui também. Como sempre, eu gosto de correr, apertar o quadrado, o option, e vamos fazer uma sessão apenas de convite. Ok? Galera, modo diretor é paciência, galera. É muita dedicação, mas vale muito a pena, tá? Tem que ter paciência, não é coisa de 10, 15 minutos. Enfim, chegando na sessão e... BAM! Olha aí, galera, insano! Trouxemos o traje, finalizamos o traje em 3 vídeos aqui, um tutorial bem completo. Se você tiver outras ideias também, pode implementar aí, tá? No seu traje... Ok, galera? E aí a gente chega aqui na loja, vamos salvar em qualquer slot. Se você quiser colocar algumas coisas no traje, você pode colocar também como o crachá da IA. Eu já trouxe vídeo mostrando que você pode colocar crachá da IA em qualquer traje que já esteja pronto, porque não vai desbugar. Tá, galera? Isso até... amanhã, porque tem atualização e as máscaras não irão mais estar no online. Assim eu espero, né? Porque quinta-feira já vai fazer 15 dias que a Rockstar deixou aí essa atualização de Natal. Então provavelmente que amanhã ela vai retirar as máscaras do online. E aí não tem como buscar o crachá, ok? Então você pode vir aqui porque desbuga mesmo os braceletes. Coloque novamente os braceletes para dar um up no traje e ficar muito mais top. Olha só que insano, né? E aqui também você pode optar em colocar aqui, tá, galera? Vou salvar aqui primeiro. E você pode optar também em colocar um cachecol, como eu tenho em várias contas minhas. Mas se você usar o cachecol, você não pode colocar o crachá da IA, tá bom? Então, se você quer colocar o cachecol, coloque. Se você não quer, quer o crachá da IA, então veja este vídeo, tá, galera? Que eu vou deixar também no primeiro comentário fixado. É só até amanhã, galera. Aproveite hoje para estar colocando o crachá da IA em qualquer traje já pronto, ok? Então... é isso aí, pode colocar o capacete azul, pode colocar o óculos, pode colocar o respirador, do jeito que eu fiz aqui, tá aí o nosso traje finalizado, tá, galera, com 3 super tutoriais, passo a passo, para você construir um traje super insano no modo diretor, basta ter paciência, ok? Espero que tenham gostado, like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem sempre nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. Eu faço isso aqui com o maior carinho para vocês, de maneira que vocês entendam com a maior facilidade para estar fazendo, ok? Like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima.
próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.